Tá pensando em comprar uma nova placa de vídeo agora dessa nova geração da Nvidia? É melhor você ver esse vídeo antes de você pensar em comprar uma. E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Sérgio Tech. Como vocês já viram pelo título desse vídeo, já estão vazando informações sobre as novas placas de vídeo que a Nvidia está trabalhando, né? As placas de vídeo que nós temos hoje, que são as RTX, né? Elas têm uma arquitetura Turing, que é o nome do chip, né? E é uma arquitetura feita em 12 nanômetros. E a próxima arquitetura, que vai sair agora esse ano, né? O codinome dela até esse momento chama Ampere, que em português é Ampere, né? Se for verdade tudo que eles estão falando, né, segundo esses vazamentos, vão ser as placas de vídeo mais incríveis que nós já tivemos até o momento. De toda essa cadeia lá de evolução de placas de vídeo que nós já tivemos até hoje, essa realmente vai ser fantástica. Eles estão anunciando que essa nova geração de placa de vídeo vai ter um ganho de até 50% de performance em cima dessas que nós já temos hoje. E isso nunca acontece. Quando tem é, sei lá, 30%, 40%, 20%. O maior ganho de performance que nós tivemos até hoje foi da série 9 para a série 10, que foi um ganho assim. A gente tinha a 980 Ti, que ela era comparada com a GTX 1070, que foi da próxima geração. A 1070, que é da geração nova, que era da série 10, ela era comparada com a Titan da série 9. Foi um pulo de enorme de performance e também de economia de energia. E agora estão anunciando de novo que vai acontecer uma coisa desse nível, só que melhor, entendeu? Alguns fatos que a gente pode você pegar nisso, né? Apesar de serem, de ter vários rumores falando sobre isso, não dá para a gente acreditar piamente em apenas rumores, mas como a arquitetura que nós temos hoje nas placas Turing, elas são em 12 nanômetros. E a Nvidia já anunciou que as placas que vão sair esse ano agora, elas vão ser fabricadas com tecnologia em 7 nanômetros, né? Se você por acaso não sabe o que são nanômetros, assiste o vídeo que vai aparecer aqui no card aqui em cima, que eu falo exatamente o que são nanômetros. Mas voltando, essa arquitetura vai ser em 7 nanômetros, ou seja, ela vai reduzir e bastante o tamanho dos transistores que vão no chip, e isso vai dar para colocar muito mais transistor dentro daquele mesmo espaço e economizar energia, vai gastar menos energia. Então, o que estão falando é que ela vai ter até 50% mais de performance em cima das placas que nós já temos hoje e vai ter um ganho significativo de consumo de energia, ou seja, vai ter uma economia de energia, ou seja, pode chegar até 50% de economia de energia. Ou seja, se você tem uma placa agora que gasta 100 watts, você vai conseguir fazer a mesma placa com a tecnologia nova, com 50% a mais de performance e gastando 50% menos de energia. Ou seja, uma coisa absurda. Se for verdade, as placas que provavelmente vão ser a série 21, né, que nós estamos na série 20, a não ser que eles chamem de série 30, porque a Nvidia cada dia se perde nos nomes dela, né? Mas supondo que o novo nome das placas de vídeo seja 21, a 2160, a placa de entrada, né, que é a plaquinha do meio ali, a RTX ou GTX 2160, ela vai com certeza entregar mais performance do que a 2070 que nós temos hoje, a 2070 Super. Provavelmente ela vai ter a performance se repetir mais ou menos o que aconteceu com a série 10, da série 10 para 9, né?
Nós vamos ter placa de entrada a 2160 com performance da 2070. Ou seja, vai ser uma placa que vai rodar 4K no alto. Ou seja, jogos em Full HD, jogos em 2,5K, ela vai destruir. Vai ser um passeio no parque para uma placa dessa. Então dá para a gente imaginar o que a 2170 vai ser e o que a 2180 Ti vai ser. Vai ser uma coisa absurda. 4K vai ser um passeio no parque para essas placas. E elas vão consumir menos energia do que as placas que nós temos agora. Então, se você já tem placa de vídeo, tá dando para você jogar, tá dando para você ir de boa aí, segura um pouco a carteira aí que é bem possível. É lógico que provavelmente essas placas vão chegar em junho, julho, provavelmente, que é quando a Nvidia costuma lançar as placas dela, costuma anunciar as placas. Mas compensa muito, por exemplo, a economia que você vai ter, inclusive de dinheiro. Uma 2070 hoje está mais ou menos uns 3 mil reais por aí. E você vai poder comprar uma 2160 com mais performance que essa placa, provavelmente na faixa de 1.600, 1.500 reais, que é mais ou menos o preço que custa hoje uma 1660, por exemplo. E com mais performance e consumindo menos energia. Eu geralmente sou muito cético com certos rumores. Eu não acredito que vai ser 50%, mas pela redução significativa de litografia que essas placas vão ter agora, em relação às que nós temos hoje, é bem possível ser que tenha um ganho de performance bem grande. E nós vamos ter, por exemplo, a tecnologia Ray Tracing. Eu duvido que a Nvidia vai continuar com essa frescura de fazer placas RTX e GTX. Provavelmente vai ser tudo ou RTX ou tudo vai chamar GTX, e todas elas vão ter poder suficiente para rodar os jogos com Ray Tracing. Por exemplo, você vai poder rodar um jogo em 4K com uma placa de entrada com alguns recursos de Ray Tracing ativados, ou então com uma placa com uma 2170, pô. Por exemplo, rodar tudo no Ultra com 60 quadros por segundo em 4K com Ray Tracing, olha só que coisa de louco. E custando o mesmo preço que custa uma 2070 de hoje, ou seja, na faixa de 2.800 até 3 mil reais. Em promoção você acha por 2.500, 2.300, você acha por esses preços. Mas é uma coisa assim, vale muito a gente esperar um pouquinho. Por exemplo, se você tem aí uma 2070, se você tem uma 1070, uma 1060, você joga em Full HD ainda, não compra a placa ainda, segura, espera sair essa nova geração que provavelmente vai ser um estrago, né? Pelo que eu tô vendo aí, por esses rumores e essas coisas assim, parece que 2020 vai prometer bastante pra gente, cara. Então, segura a carteira aí, espera um pouquinho, e conforme for saindo mais notícias sobre isso, eu vou estar sempre atualizando vocês aqui no canal. E se for realmente verdade, cara, nós vamos ter placas de entrada rodando 4K, 60 FPS ali no médio, alto, tá? E com o recurso que é de ray tracing, fora as tecnologias novas, que a Nvidia sempre inventa alguma coisa nova para ela pôr nas placas dela, né? Então, é isso aí, é isso que eu tinha para falar aqui sobre essa notícia aqui, que eu fiquei muito entusiasmado para contar lá para vocês. Eu li a notícia faz uma meia hora, eu já quis gravar o um vídeo para contar para vocês, caso vocês não tenham visto em outro lugar ainda. Saiu ontem de noite essa notícia. Então, galera, antes de mais nada, né, um bom ano para todos vocês, que tenham um ótimo da 2020, né? Nós somos agora, hoje é dia 4 de janeiro. 4 de janeiro. E que seja um ano maravilhoso, com muita saúde para todo mundo, com muita paz, né? E também que entre bastante dinheiro para a gente poder comprar os novos processadores que vão sair, as novas placas de vídeo, as novas memórias e poder estar sempre aí, no mundo aí do PC Master Racer, não é verdade? Galera, então se vocês gostaram desse vídeo, por favor, deixa um like aqui para dar uma força aqui pro canal. Se inscreva aqui no canal. A maioria das pessoas que assistem aos meus vídeos não estão inscritas ainda. Então se inscreva aqui no canal, dá uma forcinha pra gente aqui. Compartilhe os vídeos e assista
aos meus outros vídeos. Provavelmente vai ter algum vídeo que você vai também achar interessante, beleza? Então, um abraço para todos vocês, fiquem com Deus e vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!